Perfect. Pessoal, sejam bem-vindos ao canal Amante dos Baixos. E aí, tudo bem com vocês? Bom dia para todos, galera. Hoje estamos aqui no Beach Low em Peruíbe. Eu e o Gabriel viemos aí cobrir esse evento para vocês. Fizemos um rolê de motoca para trazer esse conteúdo para vocês. Dá uma ligadinha, tanto de carro que veio, galera. Se liga. Lotou aí o rolê. Muito carro mesmo. Certo? Mas antes de eu mostrar pra vocês aqui, ó, todos os carros que vieram, vou tentar trazer todos os carros aqui pra vocês, certo? Gostaria muito de pedir que vocês se inscrevessem no canal aí, galera. A gente acordou hoje, era 5 horas da manhã, pra gente vir de moto aqui, trazer esse conteúdo pra vocês, certo? E não custa nada você apertar o botão aí, se inscrever, deixar aquele like maroto. Demorou? Tamo junto. Então, bora pro vídeo aí, vou tentar mostrar todos os carros, hein, família? Vem comigo, hein? Vem comigo.